Por que não se apresentam? Um de cada vez. Tô pronto, sou Naruto Uzumaki. Gosto de ramen instantâneo. E gosto tanto de ramen que o Iruka Sensei me leva ao restaurante de macarrão e tiraco. Mas odeio os 3 minutos que tem que esperar pra poder comer. O meu passatempo é comer diferentes tipos de ramen. E o meu sonho pro futuro é me tornar o maior Hokage.